can change your weapons and armor here. Make sure you're always prepped and ready for what comes next. Vocês como vocês estão do chefe aqui? Eu como resistência elemental pra não congelar. Pô, eu vou te falar, eu achei o Tigrex mais chato que ela, velho. Porra, você é um deus, viu, cara? Porra, velho, ela só não tá conseguindo matar por causa do tempo, velho. Mas isso é, velho. O Tigrex é muito chato, velho. Eu não tinha jogado aberto ainda antes, eu joguei hoje com o Evandro. Porra, que bicho chato da porra, velho. Isso é uma verdade, o Tigrex é cabuloso, velho. O Tigrex é um Matanube, pô. Matanube 2000. É o Ajanat da Duelicenter, né? É. Onde eu tô? What the fuck? Porra, toda vez que eu subo, alguém sobe junto, mano. Porra! Vai cair. Mano, que vai ter o estrelho. Dá tenderizer aí na cara dela. Caralho, esse bicho com esse gelo, velho. Nossa senhora. Montei. Boa. Quebraram o gelo da cara dela. Boa. Boa, Nutella. Arregaçou o bicho, viado. Vamos correr lá. Chega, quando chegar lá já coloca uma força de vida alguém lá. Sim. É, não, estamos atrasados, na outra a gente foi mais rápido.
Não, não, tô mais grava. Derruba outra pedra que eu acho que ela tá embaixo já. Ué. Pegou. Boa. Ela cai, mas pegou. Na segunda caiu, pô. Pô, se essa porta fosse em mim, eu morria. Nossa, mano, ela cansou, meu ataque tá rápido. Quebrou o gelo do rabo. Fudeu. Por que esse rabo dela quebrou? Agora eu não sei, cara. Se tu vai descobrir no jogo final. No jogo final, na versão final. Caralho. Ah, pegou. Caiu. Ah, eu ia tentar coisar, mas porra do bicho girou e eu morri. Ah, puta, foi pro 8? Ah, meu caralho, velho. Caiu. Boa. Fui eu? Opa! Agora complica, velho.
dar merda, vai dar merda. Boa, garoto. Só que eu acho que vai acabar o tempo, não sei, tem muito tempo ainda, vou aproveitar pra afiar. 5 minutos, acabou de dar 5 minutos. Deve estar faltando uns 3, os 3, 2, é isso aí mesmo. Vai cair. Boa. Vai lá pra cima, vai lá pra cima, bora, guys! Vai descer, vai descer. É, descer, é isso aí. Descer, descer, descer. Pega, pega a mega bomba aí, vamos nessa. A cara não vai dormir, viu? Tem que... Não, se vocês estiverem lá, ela não dorme, guys, volta! Filho, ela vem pra cá, ela vai descer, filho. Puta, mano. Não, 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 não. Não pode estar perto, senão ela não dorme. Ela não dorme, ela não dorme de qualquer jeito, sim. Tá bom. Ela não dorme porque vocês estão aqui, cara. Não mudou a porra do negócio? Ah, é? Vou derrubar. Desce a mão que eu tô um pouquinho longe. Boa. Morreu, quer ver? Ah, alô, no último golpe, velho. No último golpe, isso aí foi um golpe, né? Ih, fodeu. Nossa, velho, tô muito perto de cartar, velho. Vamos batendo aí. Boa, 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 bate que ela tá cansada. Caiu. Caiu? Cabeça ficou dentro do chão, velho. Eu cartei, mas eu botei uma bomba no chão ali, velho. Estourou já. Boa! Boa, caralho! Porra! O negócio é jogar essa porra contra a parede, velho. Todas as vezes, mano. Isso é louco, cara. Jogou contra a parede é sucesso, velho. Tá que pariu. Nossa, eu peguei ela. Foi linda, velho. O W dela só rasgou. Nossa senhora, velho. Eu joguei ela na parede umas 9 mil vezes, mano. Isso é louco, velho. Não aguento mais essa porra, velho. Graças a Deus, acabou. Porra. Ó. Rafael, pra mim, é problema dele. Que só negócio. Olha, faltava um minuto inteiro, cara. Você é louco. GG, mano.